Whoa! Sua Ikran é feroz e orgulhosa. Ela viu uma alma gêmea em você. Seu pai se recusou a ajudar. Todos recusaram. Não importa o que eu diga, eles ainda me veem como filha do meu pai, não como Tsaik deles. Você é tudo o que ele tem. Eu sou mais do que a sombra da minha mãe. Ela amava este lugar. Quando eu era criança, voávamos juntas aqui. Ela me segurava no Ikran dela. A gente deitava e contava histórias sobre as estrelas. Eu me sentia tão crescida. Ela fazia você se sentir importante. A história dos Kinglur era a que eu mais gostava. Imagino que histórias meu povo tinha. Roubaram isso de você. Tudo o que o povo do céu roubou. Minha mãe viu como o coração deles era cheio de ignorância e cobiça. Ela se opôs, mas foi podada, morrendo com metal do povo do céu dentro dela. Nunca mais falamos da resistência depois disso. Seu pai acha que o preço para enfrentar eles tem sido grande demais. E será grande demais. Mas se não lutarmos, vamos perder tudo. Não queríamos guerra. Mas nos tornaram guerreiros. Temos que levar a luta até eles. Tem alguma coisa acontecendo por aqui. Um sinal de uns dispositivos estranhos. Aqueles troços aéreos da RDA? Estão prejudicando os Kinglur e o ciclo alimentar deles na floresta. Se ajudarmos os Kinglur, ajudamos os Aranahe.